Persona em Foco recebe mais uma atriz consagrada nos palcos e nas telas. A nossa convidada de hoje é Julia Lemertz. A conversa com a Júlia será conduzida por dois artistas que têm uma forte ligação com ela, tanto no campo pessoal como profissional, como é o caso do Luiz Serra. A Júlia, eu posso dizer que eu quase carreguei no colo, porque eu trabalhei muito com o pai dela, com o Lídio e com a Lília, e ela era pequenininha, né? E fui... Era uma menina graciosa e tal. Então, foi um prazer ser convidado para fazer esse programa com ela. Vamos matar saudades. A atriz, diretora e professora de teatro, Lígia Cortez, tem um relacionamento com a Júlia Lemertz, que vem da infância de ambas. A gente se conheceu, a gente era muito criança, porque minha mãe era muito amiga do Lineu, pai dela. Meu pai, muito amigo da Lília, minha mãe, amiga da Lília, enfim, era uma família de casais separados, mas juntos. Depois a gente pontualmente se encontrou na vida, trabalhando, e parece que a gente nunca deixou de se encontrar. A gente se chama de irmã, que as coincidências são enormes, enormes, e de filhos da mesma idade. Ela é uma pessoa de teatro, nasceu no teatro, vamos dizer assim, as afinidades são enormes. Júlia, muito obrigado por ter vindo ao Persona em Foco. Obrigada, vamos eu. Vamos começar? A honra é toda minha. Vamos lá. Lígia, por favor. Irmã. Capão da Canoa. Capão da Canoa. Infância. E aí, um pouco que eu te... Enfim, que a gente conversou sobre isso, você sempre que vai para lá, para o Rio Grande do Sul, você volta felicíssima, animadíssima. É. Fala um pouco da sua... Porque é a minha raiz, assim, né? A minha família, assim. Eu acho que talvez por ter saído de Porto Alegre muito cedo, bebê ainda, eu não tive a convivência com a minha família diária, né? Que você tem quando você é criança, que você tem, né, tios, primos e tal. Então, a minha convivência sempre foi assim, primeiro com a minha avó, com meu avô, minha mãe viajava com meu pai para teatro e eu ficava lá em Porto Alegre com a minha avó, com meu avô, mas eu não me lembro disso, dessa época, porque eu era muito pequena. E a família do meu pai também é de lá, né? Os Flores Dias são de lá. E meu pai é da fronteira, né, de Santana do Livramento, mas os meus tios todos moram em Porto Alegre. Então, também eu tinha essa conexão com os Dias, que são duas famílias, são dois lados bem diferentes, os Lemertz e os Dias, assim, e complementares. E eu me sinto muito afortunada por isso, assim, por ter esses dois lados, assim, familiares tão fortes. Então, isso me deu uma... Apesar de me sentir mais paulista, num certo sentido, porque eu fui criada aqui em São Paulo, né, minha adolescência e vida, o início da vida adulta aqui, mas a minha raiz, assim, do Rio Grande do Sul é importante para mim. Assim, eu tenho muito afeto, muito, muito carinho. Como sangue. O fato de ser filha, de ter convivido com dois profissionais, dois atores ou uma atriz... Dois artistas de grande prestígio que fizeram tanto pelo teatro e pela televisão brasileiros, né? Como é que é isso? Como é isso para você? Você se sente pressionada a apresentar bons trabalhos? Você fica... Como é que é? Você tem medo? Tem algum... Olha, a nossa história é a nossa história, né? Assim, eu acho que talvez eu tivesse um pouco esse pensamento em alguma instância, assim, quando eu estava começando a trabalhar. Eu sempre achei injusto essa comparação,
Porque minha mãe tinha uma história, meu pai tinha outra história, e a minha história ia ser sempre a partir deles. Certo. Eu sempre serei filha de Lineu Dias e Lilian Lemertz. Eu sempre serei aquela que fui criada nas coxias de teatro, que nos sets de cinema, e vendo meu pai com milhares de livros e me mostrando tudo de cinema, de música, de... Então, assim, é claro que a minha vida vai ser a partir disso. Eu não parei para pensar, ai, meu Deus, será que eu estou à altura daqueles dois? Claro. Será que... Eu fui fazendo o que eu podia fazer no meu tamanho, no meu fôlego, sabendo que talvez as pessoas tivessem esse olhar e ainda tenham... Eu não sei se ainda tenho, se alguém ainda pensa nisso, mas, né, porque eu já tenho mais de 50 anos, então você já pensa que você já é adulto o suficiente para as pessoas já saberem que você é você, né? Eu ouvi dizer que você, com 5 anos de idade, começou no cinema. Não, fala isso. Não, mas aí é aquela coisa de filho de ator. Você deve ter passado por isso também. Ah, estamos aqui, sei lá, filmando uma cena de almoço. Aí tinha o pai, a mãe, tinha uma criança no almoço. E aí, sei por que cargas d'água, a criança que era para estar ali não veio. Não foi. Ai, falta uma criança. Ah, tem a Júlia tá aí, foi lá visitar tá o set. Tá esperando a mãe, bota a Júlia. Vale a pena a gente ver a Júlia Lemertz aos 4 anos de idade, na sua estreia no filme As Amorosas, olha só. Em qualquer trabalho, alguém tem que mandar. Senão, não vai. Quando não é você, tem que ser outro. Eu também quero, Titi. Até chegar o dia em que você é quem manda. Eu não entendo vocês. Em que ano você está? Segundo. Ainda? Ainda não. Já. Tava com fome, você que vê. Que colherada, hein? Viver a sério. Apesar de toda essa sua escola, né, doméstica, dessa convivência sua com a arte de interpretação e tudo, você, quando veio para São Paulo, você fez outra coisa, né? Conforme você disse, você procurou fazer outra coisa. Foi o quê? Professora? Ah, não. Então... Porque eu vim para São Paulo bebê, né? Eu tinha 6, 7 meses. Minha mãe e meu pai vieram com o Valmor e a Cacilda fazer teatro. E então, assim, eu me considero um pouco paulista nesse sentido, porque fui criada aqui em São Paulo, né? Certo. E aí, quando eu estava lá pelos 14, 15 anos, eu estava fazendo ainda o segundo grau, né? E ainda longe do vestibular. E um amigo da minha mãe, ator, o Zé Carlos de Andrade, dava aula de teatro numa escola, na escola Morumbi. E aí, um dia, não sei por que cargas d'água, ele falou assim: Júlia, estão precisando de assistente de professor na escola. Será que não te interessa, de repente, você ter um trabalho assim? Porque eu estudava de manhã, ou de tarde. Não, eu estudava de manhã e aí de tarde poderia ir para fazer esse trabalho e ganhar o dinheirinho e ter uma coisa minha, assim, de trabalho. Então, a minha primeira carteira assinada, graças a Deus, foi na Escola Morumbi. Zé Carlos de Andrade. Sim. A gente foi gravar um depoimento do Zé Carlos, especialmente para você, Juliana. Que... Júlia Lemertz, eu vou chamar você de Julinha, porque foi assim que eu conheci você. Você era uma adolescente, você estava começando o ensino médio e eu estava fazendo o Quem Tem Medo de Virginia Woolf com a sua mãe. E, lógico, você era uma pessoa encantadora, adorável, linda, graciosa, educada e fazia com que a gente se apaixonasse logo de imediato. E tem uma coisa muito curiosa, né? Porque você estava vivendo aquele momento ainda de o que é que eu vou fazer na minha vida e aí... Você foi ser auxiliar de classe na educação infantil da Escola Morumbi, onde eu já era professora há algum tempo. E não vou me esquecer disso nunca. Eu me lembro
como se fosse hoje, de um dia em que caiu um daqueles temporais horríveis, como cai sempre aqui em São Paulo, e você, desembaraçadamente, com muita determinação, debaixo de chuva, foi levando as crianças da sala para os carros e entregando cada uma das crianças. Essa imagem ficou na minha cabeça até hoje. E eu acho que isso é coisa de DNA, porque você tem essa presença, essa determinação, essa firmeza e esse brilho maravilhoso que você herdou da sua mãe. E que passe isso para frente, tá? Um beijo, eu gosto muito de você. A gente não se vê há muito tempo, mas toda vez que eu vejo você na tela ou no teatro, eu me lembro daquele tempo com uma saudade enorme. Um beijo grande, meu amor, grande mesmo. Que delícia, me lembro muito. Eu me lembro um pouco desse dia da chuva, mas eu me lembro que eu fazia uma coisa com as crianças que eu adorava, que era... eu contava antes do horário da saída, que as crianças tinham que sair, batia o sinal, as crianças iam embora. Então, às vezes, as professoras pediam para eu contar uma história, ficar aquela coisa entretendo as crianças. E eu contava as histórias, perguntava o que elas queriam ouvir, e aí elas falavam, sei lá, Branca de Neve, não sei o quê, algumas histórias qualquer. E aí eu ia inventando, eu misturava as histórias só para ver se elas estavam prestando atenção. Então, eu misturava todas as histórias, Chapeuzinho Vermelho com Branca de Neve, com tudo, e as crianças ficavam loucas. Ela falava, não, tia, não é assim, é assado. Aí elas participavam muito. E a minha sensação de que eu poderia trabalhar com crianças, assim, fazer principalmente a fonoaudiologia, que eu achei que eu queria trabalhar especificamente com crianças, veio daí, por eu ter trabalhado na escola. Legal. Muito bem, está na hora da nossa primeira paradinha, um intervalo bem rápido. A gente volta já já com Persona em Foco. Voltamos, Persona em Foco de hoje tem a Lígia Cortez e o Luiz Serra. Eles estão conduzindo um gostoso bate-papo com a Júlia Lemertz. Júlia, sua primeira novela, Os Adolescentes, TV Bandeirantes, você já foi protagonista. Ah, isso foi um acidente. Então, fala um pouquinho disso. Não, acidente não. Primeiro trabalho, da sua... Como que foi isso? Isso foi incrível, porque, assim, me chamaram para fazer esse teste. Eu tinha umas fotos numa agência de atores, que era Galharufas. Galharufas. E Galharufas, eu entrei na Galharufas, um pouco porque minha mãe estava também e tal. Eu entrei, assim, deixei uma fotinho lá pensando. Vai que um dia acontece um comercial, uma coisa assim, né? Que eu faço uma pontinha numa coisa. Pensando mais uma graninha, assim, mesmo menos num trabalho real. Até porque eu achava que se eu um dia, né, fosse ser atriz e tal, eu ia começar pelo teatro. Obviamente, eu não ia começar por televisão, enfim. Não que eu tivesse nada contra, mas porque eu achava que a formação, e acho que a formação do ator é o teatro. É por ali que você vai se colocando, enfiando os pés na terra e se criando força, criando tutano para enfrentar o que quer que seja depois. Bom, mas a vida não foi bem assim. Resolveram me chamar para esse teste. No primeiro momento eu falei, não, isso não é para mim. Aí disseram, mas olha, é um teste, se não passar, ok. O teste era decorar um poema e aí tinha um papo em frente à câmera. Era tipo a câmera, eu e alguém atrás da câmera. E aí eu achei que eu ia chegar lá e ia dizer o poema. Então, eu decorei o poema, estava pronta para dizer o poema. Quando eu chego, tinha uma sabatina antes, assim. Era tipo um monte de perguntas sobre várias coisas. Porque a novela, que na verdade antes era uma série que virou novela, chamava Os Adolescentes. Então, era sobre essa fase da vida. O que você pensa sobre sexo, sobre drogas, sobre família, sobre... E aí eu... fiquei falando, ele me perguntava e eu abri o meu coração ali. Falei tudo que eu achava sobre tudo. Quando ele falou, bom, agora fala o poema,
Eu já nem lembrava mais que poema era. Eu falei, gente, eu já falei tudo aqui. O que, que eu vou falar? Que poema mesmo? Aí eu achei que aquilo ali era uma enganação. Eu achei que eles usavam a gente para colher material para aquele negócio, entendeu? Eu saí de lá achando que aquilo lá era uma balé, era bobagem. Eu saí meio puta dali, entendeu? Achei que eu tinha sido usada. Adolescente. E eles me falando, gente, a gente tá procurando você, você passou no teste. Eu falei, jura? Eu passei no teste, e agora? O que, que eu faço? E aí, do momento que eu passei no teste, que eu resolvi fazer para encurtar a história, eu ia fazer um personagem, que era um grupo de amigos e tal, era uma da menina do grupo de amigos e tal. Só que, no decorrer da escalação, a menina que ia fazer o personagem que depois eu fiz, a atriz que ia fazer, ela teve um problema, porque o personagem engravidava. Era uma adolescente que engravidava. E a mãe da menina falou, não, de jeito nenhum. Você não vai fazer esse personagem, não sei o quê. Tirou a menina da novela. E aí aquele personagem ficou vago, que era a menina principal, assim, era a figura feminina jovem principal. E aí me ligaram e falaram, olha, a menina vai fazer, você topa fazer essa menina? Eu falei, topo, né? E aí esse foi o meu começo, assim, eu topei sabendo que eu tava pegando uma coisa difícil ali, fui na cara dura, assim. Mulher. Você não vai ter imagem disso, pelo amor de Deus. Você não pode ter imagem disso. Será que não? Quem Jesus. Será que gravou uma mensagem para você sobre esses seus primeiros trabalhos, tanto na TV como no cinema? Vamos ver. Julia Lemets, que prazer falar com você. Tenho o maior respeito, o maior carinho por você, pela pessoa que você é, pela atriz que você se tornou. Também vindo de dois atores, como foram seus pais, né, Lília e Lineu. Mas eu conheci você, Júlia, não sei se você deve lembrar, né? Você era adolescente ainda, foi numa filmagem do Walter Hugo Cury. Tínhamos uma cena no açude em que a personagem, que era vivida pela Lilian Lemets, se afogava. Como a Lilian não sabia nadar e ficou com um certo receio, porque o açude era meio fundo, tiveram a ideia de botar você no lugar da sua mãe e ficou ótimo. Depois disso, a gente se encontrou depois de alguns anos já na TV Bandeirantes, uma novela, Os Adolescentes, você já trilhando caminhos de atriz. Aqui é o resultado do seu exame. Eu fico muito feliz de poder te mandar esse recado, que eu tenho um carinho imenso por você e que bom podemos saber um pouquinho mais da sua vida. Beijo pra você, querida. Beijo, Sérgio. Gente, que lindo. Nossa. Sérgio Negreira é uma das atrizes mais lindas do cinema brasileiro, se não a mais linda de todas. E aí você teve um trabalho maravilhoso de teatro, que acho que foi o trabalho de... Enfim, grande expressão, talvez o primeiro, que foi Lição de Anatomia. Lição de Anatomia. Lição de Anatomia. Então fala isso. Hã? Fala, conta. Não, é porque Lição de Anatomia veio no meio disso. Eu entrei logo de cara na televisão. Aí fiquei ali, né, na televisão, meio que sambando ali naquilo tudo. E pensando, meu Deus, o teatro, como é que eu faço? Aí rolou um convite para uma substituição. E aí eu falei, meu Deus, eu substituí. E assim, a substituição é o seguinte, ninguém ensaia com você, você ensaia com um preparador, era um ator que estava junto na direção, ou que preparava os atores e tal, me chamou e falou, olha, vamos ensaiar juntos. Tive, sei lá, 2 semanas de ensaio, 10 dias de ensaio. E aí um geral com o elenco inteiro, e aí estreiei no TBCzinho, que era um palco desse tamanho aqui, assim. E o teatro era isso, um pouquinho mais profundo, né? O TBCzinho. Exato. Com minha mãe na plateia. E você pelado. Chorando. De emoção. E eu, não, eu espero que seja de emoção. Mas ela estava chorando de emoção. E assim, gente, a peça, eu me lembro pouco da peça, mas eu me lembro que a primeira cena, você entrava em cena, tirava toda a roupa, ficava nu, em pelo, botava a roupa dentro do saquinho e aí começava a peça.
Aí depois a gente se vestia, obviamente, mas tinha essa coisa do corpo, né, do início de tudo, né? Júlia, você fez também, além de lição de anatomia, um monte de espetáculos bárbaros, né? E entre Orlando. Foi lindo aquilo. Foi lindo. É. Orlando foi lindo. E Viagem ao Centro da Terra com a Bia Lessa. Foram dois espetáculos com a Bia. Conta um pouquinho esse seu trabalho que, assim, com a Bia. Na verdade, também. O Orlando, ele surgiu numa época da minha vida, assim, muito, muito bonito, porque eu tive a Luísa, minha primeira filha, em 88. E aí, quando eu tive a Luísa, eu fiquei um tempo sem trabalhar. Mesmo assim. Um dia eu vou com a Luísa numa feira, num teatrinho infantil. A Luísa já tinha quase um ano, ou ia fazer um ano. E aí tinha uma feirinha de livros do lado de fora. E aí, olhando os livros, eu vi Orlando, de Virginia Woolf. Eu falei, olha, eu nunca li esse livro da Virginia Woolf, vou comprar. Comprei, levei para casa e comecei a ler. Uma semana depois me liga a Bia, que eu nunca tinha falado com ela na vida, ela me liga para fazer Orlando. A peça, que o trabalho. Eu falei, você não acredita que eu estou lendo Orlando? Comprei esse livro, estou lendo. Ela falou, nossa, que loucura. Aí começamos assim o ensaio de Orlando, que foi extraordinário, porque a gente fez o livro. Oito meses de ensaio, a gente ensaiou aquele diabo daquele livro inteiro. Com o Sérgio Santana, veja você, na plateia do ensaio, escrevendo as cenas, adaptando o livro para a gente fazer a peça. Então era assim, era o luxo do luxo. O tempo de ter ensaio, o meu primeiro processo de teatro assim, foi com a Bia. De pesquisa. De pesquisa, de tudo assim, na vida. Foi uma coisa, foram 5 anos entre Orlando e Viagem ao Centro da Terra, de uma maravilha de grupo, assim, de teatro de grupo, em que você faz rigorosamente tudo. A gente tinha domínio sobre tudo, sobre o nosso trabalho de ator, sobre figurino, sobre cenário, sobre papete, sobre produção, sobre divulgação. A gente se metia em tudo e era muito bom, assim. Falar de teatro é sempre uma coisa muito empolgante, né? Porque é um trabalho completo, né? A gente tem que fazer parte desse universo criado pelo autor, pelo diretor e tudo. E a televisão não é bem isso, né? A televisão é uma coisa mais bem pensada para ter resultados de audiência e tal. Você saiu, a partir do teatro, você foi então fazer a novela da Jeanette Clair. Especificamente da Jeanette, assim, ela era uma... Primeiro, ela e Dias Gomes, né, juntos numa mesma época, dois autores extraordinários e que falavam para um público que era um público diferente do de hoje. Né? A gente não tinha internet, não tinha essa quantidade de coisas que hoje tem para as pessoas se entreterem. A novela é uma obra aberta e eu acho incrível que seja assim. E esse é o grande barato da televisão, né? Você nunca saber o que você vai acontecer, o que vai acontecer com você, né? Eu acho gostoso isso. Fala. Ele está com a plaquinha na mão me olhando. Quem será que mandou um depoimento para você pelo celular sobre esse trabalho? Eu prometo. Ah, meu Deus. Eu conheci a Julinha em 1983, quando a gente começou a gravar a novela Eu Prometo. Nós éramos irmãs na novela e saber que eu seria irmã da Julinha, mesmo que na ficção, me encheu de alegria, me deu uma honra mesmo. E logo que a gente começou a gravar, eu não tinha carteira ainda, eu precisava de carona para ir para as gravações e ela me dava sempre carona. E de cara eu senti que nós seríamos amigas para a vida toda, porque eu acho que todo mundo sente isso na presença da Julinha, uma solidez, um acolhimento, uma confiança, um carinho. E eu realmente senti que estava começando ali uma grande amizade. E ao longo desses anos, a minha admiração só fez crescer pela mulher que ela é e também pela profissional fora do comum, uma atriz que cada vez mais cresce, que só faz trabalhos relevantes de grandes autores, grandes diretores. Todo mundo que trabalha com ela é louco por ela. Então, eu queria aqui te mandar um beijo, dizer que eu te amo cada dia mais te admiro. Malu,
Malu era minha irmã, era eu, Nanda e Malu. Éramos três irmãs, assim, é verdade, foi uma época linda, assim. Júlia, você fez também na TV, na Manchete, se não me engano, Eu já passei por tudo quanto é lugar, gente. Eu já passei Bandeirantes. Quase todos nós. Aí você fez uma novela chamada Carmen, baseada na obra de Jorge Bizet. A novela seguiu a ópera inteiramente ou teve essa coisa de vamos aproveitar o gancho para conquistar mais público e essas coisas? Como é que não foi isso? Não sei se para conquistar mais público. No meu caso, logo no início da novela, teve uma questão. Porque eu fiquei grávida da Luísa, minha filha, no primeiro mês de novela. Comecei a preparação da novela, não sei o que, pá, grávida. Eu falei, meu Deus, o que eu faço agora? Grávida, eu fazia a Micaela. Você calcula, era o José... Micaela, a noiva dele, e a Carmen, que era a Lucélia Santos, e o José era o Paulo Gorgulho. E aí eu falei, meu Deus, o que eu faço? Aí liguei, a primeira pessoa que eu liguei foi para a Glória Pérez, que era a autora da novela. Eu falei, Glória, você me desculpa se tiver algum problema, você gosta de saber logo agora, se quiser desistir de mim, mas eu estou grávida. Aí ela falou, imagina, que ódio, Micaela fica grávida também na novela, do José grávida, sem casar, eu falei, não, a gente dá um jeito nisso. E aí a minha Micaela ficou grávida e eu fiquei até o último mês da novela grávida, pari na novela, como se estivesse parindo, eu já estava com barrigão de 8 meses, a novela acabou, ainda tive mais um mês e aí parei a Luísa. Foi lindo. Vale a pena a gente ver uns trechinhos dessa novela, Carmen, da TV Manchete, Carmen, você grávida? Tá bom. Eu sou a outra que o mundo difama. Todo mundo tem, depois joga fora. Agora quem tá esperando o filho dele sou eu, tá? Cabunda! Piranha! Piranha você! Vai acabar sozinha! Piranha vai acabar você. Sozinha, velha e sozinha! Nossa. Muito brava. Mas foi uma novela incrível, sabe? Foi a primeira direção do Luiz Fernando Carvalho em televisão, eu acho. Foi incrível, eu adorei fazer. Ok, temos mais um intervalo agora, é rapidinho. Voltamos na sequência com Persona em Foco. Continuando o Persona em Foco de hoje, nós temos aqui o Luiz Serra e a Lígia Cortez conversando com Júlia Lemmertz. Uma coisa, em 2009, você e a Lígia fizeram Maria Stuart. Maria Stuart, de Schiller. Na tradução do Manuel Bandeira, que eu considero um dos poetas mais produtivos dessa coisa. Ele traduziu o Macbeth do Shakespeare, que era um deslumbramento. E Maria Stuart ele traduziu em poema, né? Vocês querem comentar sobre esse trabalho? Das duas? Foi linda, hein? Eu quero falar uma coisa maravilhosa. Primeiro que trabalhar com Júlia é uma delícia. E diferente do que você falou, eu entrei numa substituição, antes era Clarice Lispector, que fez no Rio, né? Que fez no Rio, a gente vinha fazer em São Paulo, no Teatro Anchieta, que lotou logo no começo. Era um espetáculo o tempo inteiro no Voz, achei muito difícil e lotou. Júlia estava maravilhosa, quero você falar. Você também estava maravilhosa. Cada dia, a gente ensaiou muito. Muito. Júlia foi generosíssima, uma baita parceira. Mas era um mínimo, espetáculo, né? Dificílimo. Foi difícil aquilo. E todo dia, Serra, todo mundo, todo dia que eu chegava no teatro, tinha um coraçãozinho de chocolate da Júlia. Tratava ela bem, porque a gente se odiava, né? É. A gente queria a morte uma da outra, né? Era presente todo dia. Foi assim um idílio trabalhar com você. Foi muito lindo, né? Foi muito lindo. Você lembra ainda? Eu lembro muito. Você sabe que até pouco tempo atrás, agora acho que não, mas até pouco tempo atrás eu lembrava do texto. Ah, mas eu queria muito que você falasse. Sabe por quê? Eu lembrava porque, assim, é poema, né? Ele escreve na métrica. Então, quando você decora um texto de teatro, é uma coisa. Mas quando você decora poema ou música, ela fica mais tempo com você, né? Você decora a música, né?
sei lá, irmã, o céu se decidiu por vós, coroada foi pela vitória a vossa cabeça. Olha, sei aí, lá, essa aí. Frase eu me lembro. Mas é assim, era isso. Esse tudo. Era simples. Falando assim, vós sois, mas já. E só que como se fosse uma coisa coloquial, né? Como se a gente falasse assim na vida. Sim. Era uma lenha fazer aquilo, mas era muito bonito, assim. Eu fiquei muito impressionada também da gente fazer uma temporada tão bonita no Teatro Anchieta. Foi lindo. Com uma casa cheia, era um espetáculo de 3 horas, né? Era uma hora e meia, intervalo, uma hora e meia. Era incrível. A direção do Antônio Gilberto. E também o Edney Giovenazzi. Edney Giovenazzi fazia o meu confessor. E é uma pessoa importantíssima. Importantíssimo. O Edney, amado. Queria mandar um beijo especial para ele, que o Edney faz parte da minha história. Assim, ele é um pouco meu pai, um pouco minha mãe, porque ele é muito amigo dos dois. E a gente teve a sorte, eu não tive a sorte de trabalhar com meu pai e com a minha mãe no teatro, mas tive a sorte de trabalhar com Edney, que é um pouco representante dos dois. A gente fez Marie Stuart e fez Molly Sweeney, Um Rastro de Luz, que eu fazia cega, ele fazia o médico, que foi extraordinário. É emocionante. Extraordinário, um beijo enorme, tio. Eu chamo ele de tio, porque ele me criou desde pequeno, então ele é meu tio. E aí, outro dos seus grandes sucessos foi Deus na Carnificina. Deus na Carnificina. Espetáculo fantástico, com uma temática. Eu queria que você falasse um pouquinho dessa temática. O Deus da Carnificina foi incrível. Era uma história simples, são dois casais, o filho de um bate no filho do outro, quebra os dentes da frente, os filhos na história não aparecem, mas os pais vão se conversar, vão se encontrar para falar do acontecido. Meio que se desculpar ou saber o que aconteceu direito. E aí eles se desentendem barbaramente, talvez até pior do que os filhos. É uma peça extraordinária que fala um pouco da gente, muito da gente, né? Do jeito que nós hoje agimos na vida, né? Numa reunião de condomínio, nesse fla-flu que virou a nossa vida social e política, né? Essa peça é incrível. É. Júlia, quem será que mandou depoimentos para você sobre esse trabalho? Deus da Carnificina. Oi, Julinha, tô aqui na Rússia, olha, e é um lugar, assim, perfeito para eu mandar esse abraço para você e participar desse lindo programa junto com você, né? Aqui é a terra do teatro, a terra do Stanislavski, do Chekhov, né? Você que é uma atriz tão profunda, uma atriz tão maravilhosa, uma companheira tão grandiosa de trabalho, e fizemos juntos Deus da Carnificina e a sua atuação foi impecável. E eu acho que essa nossa experiência, ela foi tão bonita, né? Não só porque a gente estava acompanhado de colegas tão queridos, né? Você sempre muito rigorosa, muito bem animada com os exercícios físicos, você nos dando aulas de expressão corporal, para a gente fazer aquecimento antes da peça começar. Tiveram vários momentos especiais, assim, mas um deles é um workshop que a gente fez em que você apresentava um pouco o personagem. Eu lembro que você tinha muitas questões com esse personagem, né? Esse personagem, para você, ele trazia muitas dúvidas, assim, para você e para mim. E foi uma das coisas mais bonitas que eu já experimentei no teatro, que era você de olhos vendados, né? Com um presente do Fernando, que era uma foto do seu filho, do Miguel, seu filho de verdade, procurando o seu filho na ficção. Aquilo, para mim, representou o personagem, assim, foi aquilo que me deu, na verdade, através de você, você me deu um caminho para te mostrar um pouco esse personagem. Não esqueço dos aquecimentos de voz que você puxou lá no teatro, no Maison de France, no Rio. Eu espero muito poder que a gente consiga viver momentos felizes como esse novamente, juntos, no teatro, no cinema e na televisão. Julinha, um beijo enorme do coração, te amo. O homem deve parecer estar sozinho. Quer dizer assim, ele deve parecer poder estar sozinho. Paulo, você é um... Nossa, o Paulo é um ator extraordinário, um companheiro.
também extraordinário, assim, a gente se divertia muito com o Paulo, com as histórias do Paulo. Paulo, nossa, Paulo é uma inspiração, assim, um louco, adorável. E o Emílio é um ator, fora de ser um ator extraordinário, um diretor sensibilíssimo, assim. Eu me lembro que essas preparações que a gente fazia eram incríveis, esses workshops que a gente dava, assim. E as minhas questões com esse personagem eram justamente porque eu sou uma mãe muito preocupada, assim, muito querendo estar 100% com os filhos, sabendo o que está acontecendo, mesmo que eu não esteja 100%, mas... E eu achava inacreditável aquela personagem que eu fazia, porque era uma mulher que não sabia nada do filho. Ela ia lá meio que se desculpar, mas ela não conhecia quem era aquele filho. Eu falo, gente, como é que pode essa mãe não saber quem é o filho? Não saber nada sobre o filho, né? E isso é tão comum, porque a vida está tão louca, as pessoas trabalham tanto, tem tantos interesses. De repente, você está com o seu filho dentro de casa, você não sabe quem ele é. Exato. Que ele é capaz de uma violência daquela e você não sabe, entendeu? Então, isso era uma questão para mim, assim. E a gente, enfim, teve um trabalho muito bonito para buscar essas coisas. Julia, fala. E cinema? Em 86, você ganhou um prêmio de coadjuvante com aquele filme... A Cor do Seu Destino. Sim. E aí? Conta pra gente, como foi? A Cor do Seu Destino... Como era essa personagem que te leu? É um filme muito bonito esse, eu tenho muito carinho por ele, assim, não só porque foi o primeiro filme, o primeiro longa-metragem que eu fiz profissionalmente, né, porque... as pessoas têm mania de contar aqueles filmes que eu fiz lá com a minha mãe de participação como filme. Na verdade, aquilo ali era nada mais do que uma participação infantil casual. Esse era, eu já era atriz e eu fiz um filme. Fiz um teste para um personagem que era uma menina chilena. E eu não falava uma palavra de espanhol. Eu falei, mas eu vou fazer esse teste para essa menina, eu não falo espanhol. Aí ele falou, olha... O diretor, o Jorge Duran, falou, faz o teste em português, depois a gente resolve o resto. Eu falei, bom, fiz o teste em português, com o Chico Dias, que fazia o filme também. E aí passei pro filme e aí eu fui aprender o espanhol mesmo, né? Para fazer uma chilena com sotaque chileno e tal. Essa mãe chilena era mãe de um jovem que tinha sido morto pela ditadura militar. Ela era prima, né, desse jovem que era o Chico, que tinha sido morto. Sim. E o Guilherme Fontes era o irmão mais novo que ficou. E ela, na verdade, não aparece, mas ela foi presa no Chile, depois de uma manifestação estudantil, e não se sabe direito o que aconteceu com ela, mas ela foi torturada. Então, eu chegava já com o cabelo bem curtinho, assim, bem bagunçado, assim, de cortado de qualquer jeito, e meio traumatizada com aquilo tudo, e chega no Brasil, né? Que também está numa ditadura, num outro momento também, assim, do Chile, né? Então, era bonito isso, assim, né? É um filme que fala sobre essa época terrível, de um viés, um olhar mais jovem, né? De jovens. E foi muito bonito ter feito. E foi um filme que eu fiquei com pena da minha mãe não ter visto. Porque eu fiz, ela ainda era viva. E aí ela morreu em 86, que foi quando o filme foi lançado, porque eu filmei esse filme e ele demorou muito para ser lançado. E quando ele foi lançado, ela já tinha morrido. E aí ela não viu, mas foi um filme bem, bem bonito. Vou fazer um depoimento e uma pergunta. Quando eu era garota, eu assisti os ensaios de Virginia Woolf, dirigida pelo Antunes, sua mãe, meu pai. Até hoje eu entro naquele Teatro Anchieta, na Lady Maria Stuart, claro, e outras memórias, mas cada vez que eu entro pelo lado direito, eu me vem todo aquele ensaio. Eles estavam incríveis, é como se sua mãe também estivesse ali na parede. Quando eu fui fazer Cacilda com o Zé, eu fui para o Teatro Oficina, e você tinha acabado de fazer Hamlet, e você estava lá, nas paredes, por todo mundo que falava. O tempo inteiro, Zé Celso se remetia a você. Você fez espetáculos incríveis, mas queria que você falasse um pouquinho de Hamlet, Zé Celso e Oficina. Pois é. É bonita a lembrança assim, disso, porque eu sinto que o Zé foi uma coisa que se abriu para mim, assim, que eu deixei... Que eu resgatei em mim, assim, porque eu estava num trabalho de grupo com a Bia, fazendo
É, a gente já estava fazendo Viagem ao Centro da Terra e tal, e eu fui assistir um ensaio do Hamlet. O Hamlet já estava ensaiando, eles já estavam fazendo leituras e tal, já vinha num processo, assim. E aí eu fui ver o ensaio por causa do Alexandre Borges. E a gente era amigo, a gente tinha feito um filme, aí eu soube que ele estava fazendo o Hamlet, e aí eu fui ver o ensaio. Um ensaio que durava 8 horas, era um negócio que começava às, sei lá, 6 da tarde, acabava às 2 da manhã. E eu fiquei, quando eu vi o ensaio, eu falei, meu Deus do céu, o que eu estou fazendo? Era isso que eu queria fazer. Era esse teatro que eu quero fazer. Pensei comigo, com os meus botões. Aí, corta, uma semana depois o Zé me chama porque ele queria me apresentar o Cacilda, que era aquele projeto grande, os três, né? Ele é o corão de teatro brasileiro. Que eu fiz depois. Que você fez, enfim, que tinham várias partes e tal. Sim, claro. Vou na casa do Zé para falar sobre Cacilda, para pegar o texto e tal. Ele fala, mas antes de Cacilda, você não quer fazer o Hamlet? Aí eu falei, meu Deus, o que eu faço agora? Eu desejei isso, eu quis isso, eu pedi. Pedi dentro de mim, eu quero fazer isso e agora eu vou dizer não. Aí eu falei, mas é, eu ainda estou fazendo Viagem da Terra, estou na temporada. Ele falou, não tem problema, continua sua temporada e você vem ensaiar com a gente a hora que der, aquela coisa. Zé. E aí eu fiquei fazendo Viagem da Terra no Sesc Anchieta, saía 11h30 da noite do Sesc Anchieta, ia para o Teatro Oficina e ensaiava até as 5 da manhã para fazer o Hamlet. E foi incrível, a gente reabriu o Teatro Oficina depois de 20 anos, ele, sim, fechado por causa do incêndio e tudo, e foi um, nossa, foi uma experiência, foi linda. Olha, eu juro pra você, mesmo que eu não tivesse feito Hamlet como atriz, mas ver o Zé ensaiar Hamlet, ver o Zé falar o que ele falava pro Marcelo Drummond, que era o Hamlet, as imagens, a imensidão de como ele contextualiza, né? Como ele contextualiza tudo, como ele ia atualiza, puxando, né, referências e coisas e imagens. É. Era tão bonito, era tão fértil, era tão lindo, era tão apaixonante. Me apaixonei. Eu e Alexandre, a gente começou a namorar ali. Foi lindo. Foi um momento inesquecível mesmo. Não poderia faltar aqui um depoimento do Zé Celso para você, né? Olha lá. Deus. Minha mãe, esposa do rei Hamlet, mãe de Hamlet, que cena maravilhosa que você fez, a cena da mãe, que coisa maravilhosa você, meu amor, eu te amo muito. Eu me lembro quando você veio aqui no teatro assistir a peça, e o ensaio, aliás, o ensaio, você se apaixonou pela peça, pelo teatro, aí você quis fazer a peça de qualquer maneira. Você enterrou cristais no jardim da oficina para chegar ao teu desejo. Você conseguiu. Você conseguiu tanto a rainha, o Hamlet. Você é uma pessoa que eu amo, como eu amo tua filha. De tua filha, eu estava fazendo um teste no Rio de Janeiro e de repente, mas você parece muito com a Júlia. Eu sou filha dela. A Luísa, que maravilha, que dinastia. Eu só quero dizer que você, para mim, é uma das atrizes que eu mais amo. Todos meus 60 anos de teatro, que eu mais amei e mais amo. Merda! Zé, amo você profundamente, amo a sua luta por manter o teatro oficina e tudo, assim, eu sou completamente devota a você. E o Zé, é bonito isso, porque o Zé me apresentou, quando eu vi o ensaio do Hamlet, ele me apresentou, assim, quando eu estava saindo para ir embora e ele estava tendo uma reunião com o elenco, isso no ensaio, quando eu ainda não fazia a peça. Ele falou, essa aqui é filha do Horácio com a Ofélia. Porque minha mãe fez Ofélia, meu pai fez Horácio. Ah. Uma montagem lá para trás, do Flávio Rangel, quando o Hamlet era o Valmor e a Rainha Gertrudes era a Cacilda.
E essa coisa meio da família toda ali, o meu pai ali também, minha mãe ali. E aí quando eu vejo minha filha, Luísa, primeira coisa que ela foi fazer no teatro, na vida, foi o Zé. Luísa fez Bacantes, Luísa fez Banquete, Luísa fez Tanico, Luísa fez Cacilda, estreou fazendo Cacilda. Enfim, foi um incrível. Legal. Temos agora o último intervalo do programa. Aleluia, Senhor. Preciso respirar. A gente volta em seguida com o Persona em Foco de hoje. Último bloco do Persona em Foco de hoje, nós temos a Lígia Cortez e o Luiz Serra. Eles ainda têm algumas perguntas para fazer para a Júlia Lemmertz. Manda! Então, voltando um pouquinho para o cinema, mais recentemente você fez O Pequeno Segredo sobre a família Schurman, que depois Sim. foi lá representar o Brasil no Oscar. Ele é um filme muito... simples no sentido de que é uma história de uma família que existe, né? E essa história, ela é adaptada de um livro da mãe da família, da Heloísa Schurman, que é a história da adoção de uma menina. Que é uma menina que era soropositiva e dirigido por um dos filhos, que é o David Schurman, que dirigiu o filme. Então era um filme assim repleto de carinho, amor, significado e tal. Era um filme muito, muito especial. E aí foi um momento político curioso, assim, né? Da gente, daquele impeachment, coisa toda. Teve todo o filme enveredou por um lado estranho e eu sinto que ele ficou um pouco aquém do que ele poderia ter sido como visibilidade, assim, porque é um filme muito bonito, muito sensível, muito particular, assim, muito, muito carinhoso. Quem vê se emociona, é uma história muito bonita, uma história que vale a pena ser contada e uma história que honra a família Schurman, né, que são pessoas da mais alta qualidade. Assim. O David Schurman fez questão de mandar uma mensagem para você, olha só. É um prazer falar de Julia Lemmertz no Persona, uma pessoa com uma generosidade fenomenal. Muita gente não sabe, Júlia, mas você sempre foi a primeira pessoa na minha lista para fazer o papel de Luísa, minha mãe, no filme Pequeno Segredo. E foi incrível que a nossa relação durante os anos para fazer esse filme, ela ia e voltava porque você tinha outros compromissos e o filme quase acontecia e não acontecia. E quando finalmente tudo se sincronizou e deu certo, foi um presente poder trabalhar com você. É, sempre me marcou muito a sua generosidade como atriz, né? A maneira que você transita, né, do teatro para o cinema, para a televisão, de uma forma tão perfeita, sabendo e dominando tão bem a sua arte. É, trabalhar com você foi um aprendizado. É, eu entendi que um set de filmagem pode realmente ser um lugar extremamente prazeroso com os atores, né? Foi minha primeira grande experiência trabalhando com um ator tão experiente. E que eu falo da generosidade não é somente, né, no set, com as pessoas em volta e você como atriz, mas também com atores novos, né? Nós estávamos com uma atriz que está começando e você realmente trouxe ela para perto, conseguiu ajudar com que ela fizesse a sua melhor performance. É, Júlia, eu te levo dentro do coração como uma grande amiga, uma grande artista. Gostaria de te encontrar mais, infelizmente nossas vidas não estão turbulentas com tanta coisa acontecendo, ainda bem. É, mas gostaria de estar mais próximo a você. Você sempre será a número um na minha lista como atriz. Muito obrigado, um beijão para você, querida. Eu tenho um amor, um respeito, uma admiração profunda, assim, profunda mesmo. Em 2017, voltando para a televisão, você fez a novela Mundo Novo, no papel daquela... Novo Mundo, é. Novo Mundo. E no papel da Greta Schwartz. E você entrou lá pelo meio da novela. Isso, ah, já mais pro fim. É. Isso foi porque para dar um agito novo na novela ou já estava planejado?
Não, estava planejado. Na verdade, estava planejado para eu entrar antes. Mas é aquela coisa de novela, né? Os assuntos estão bons e daí guarda um personagem para entrar mais num determinado momento. Eu demorei um pouco para entrar, assim, mas foi bom, assim. Difícil entrar numa trama que já está construída e forte. E era uma novela de sucesso, uma novela bacana, que as pessoas estavam gostando, assim. E então, entrei, assim, já do meio para o fim da novela, né? Sim. Mas foi super divertido, assim. Comecei a descolorir o cabelo um pouco para um trabalho de cinema. E no Sul, que eu fazia meio que uma coisa mais alemã e tal, não sei o quê. E aí, para a novela, eu dei uma radicalizada. Eu fiquei com o cabelo quase branco, assim. Era um louro austríaco, assim, aí botei uma lente de contato, tinha um sotaque alemão, era Schergerger. Quem fez questão de mandar um depoimento para você foi um colega de trabalho seu nessa novela, Novo Mundo, olha só. Eu fiz o irmão de Julinha Lemets na novela Novo Mundo, mas o curioso é que eu fiz o irmão da mãe dela também, no espetáculo Hamlet de Shakespeare. Duas criaturas fantásticas, duas atrizes maravilhosas. Julinha é uma pessoa apaixonante. O curioso é que quando a gente chegava no estúdio, ela sempre vinha com um docinho, uma balinha, um mimo pra gente, com uma doçura incrível. Dois minutos depois nós estávamos gravando e virava uma fera, uma personagem má, daquelas bem más mesmo, quer dizer, um talento fantástico. É um prazer imenso contracenar com ela e é um prazer imenso conviver com ela. Sou fã de carteirinha. Julinha, eu te amo. Jonas, um amado, te amo também, Jonas. Assim, eu me desculpava todo dia com ele, porque eu era muito ruim, eu queria matar ele. E eu envenenava ele, era barra pesada. Mas o Jonas é um ator extraordinário a gente estava falando do Hamlet, né? É verdade, ele fazia o Laerte, irmão da Ofélia, assim, era muito lindo. Assim. E agora, então, já que está falando de novela, a gente tem que falar da Helena. Helena, um ciclo de Helenas que você concluiu e foi. Que sua mãe começou em Baila Comigo. Foi. Como foi isso? Foi, olha, foi uma experiência e tanto, assim, foi algo extraordinário. Primeiro, começando pela parte da minha mãe, que eu acho que foi muito bonito, porque esse foi um trabalho que minha mãe fez, do Manuel Carlos, e eu me lembro, eu era garota, assim, eu devia ter uns 16 anos, assim, e eu acho que foi a vez que eu mais vi minha mãe feliz, realizada, comprometida e estimulada num papel em televisão como esse, assim. Ela nunca mais teve um trabalho tão profundo e de uma ligação tão profunda com o autor, né, com o Manuel Carlos, como foi o Baila Comigo, que foi a novela que ela fez, a primeira Helena. Aí, quando veio a coisa da última Helena, o Manuel Carlos me conversou comigo, falou, olha, a gente estava querendo fazer essa última Helena, eu queria que fosse você, porque sua mãe foi a primeira e tal. Eu, no primeiro momento, pensei, meu Deus do céu, o dia que eu estou me metendo, né? Porque é uma... E aí foi isso, aí eu aceitei fazer e fiz, e foi incrível, assim, foi uma lenha. Não foi fácil, porque uma novela nunca é fácil, assim, uma novela e protagonista ainda, você trabalha heroicamente, mas eu tive grandes companheiros, assim, na novela. Eu tive Natália do Vale, que foi uma grande amiga da minha mãe e que fez vários trabalhos com ela, não a novela do Maneco, mas que ela fazia minha mãe na novela. E a Natália, a gente brinca, assim, que a gente é meio filha, meio mãe uma da outra, assim, porque a gente ficou muito amiga e um pouco também por essa amizade que ela tinha com a minha mãe, e ela estava comigo ali junto nessa novela, foi importante, assim, ela que foi legal. Muito, me deu um suporte, assim. O último vídeo que a gente tem para te mostrar hoje é justamente dessas Helenas, a da sua mãe, Lilian Lemertz, e a sua. Sim. E nascerem gêmeos, dois meninos. E daí? Nascem gêmeos todos os dias, no mundo inteiro. O Quinzinho nem sabe que tem um irmão. Não sabe, não vai saber. Eu te odeio! Hoje, mais do que nunca! Você não tá preparada pra escutar a verdade. Só pra ser adulada, filhinha do papai e da mamãe.
vaidosa, vazia! Eu não admito que me faça de idiota. Como é que você teve coragem de me bater? Acha que só você, por ser mulher, tem esse direito? Desgraçado! Não vou perdoar nunca essa sua bofetada. Júlia, você é uma atriz que se dedica com grande seriedade ao seu trabalho, na escolha dos papéis, na preparação dos personagens, na condução da sua carreira. Para quem está começando agora, quem tem um sonho de seguir na carreira artística, que breve recado você poderia deixar para essa pessoa? O que eu sinto às vezes agora, hoje em dia, já há algum tempo, que às vezes um ator começa o sonho de ser ator pelo final, né? A gente não pensa no processo. Ser ator é um processo. Você precisa de um processo. Independente de se o processo é X, Y, se você vai, você faz uma faculdade, se você... Não importa, mas o seu processo de ator. Você não vai chegar a ser um ator de sucesso na televisão porque você quer ser ator para ser ator de TV ou para ser, entendeu? Para ser famoso, né? Você vai ser ator porque você tem um chamado qualquer dentro de você que você precisa se expressar de alguma forma artisticamente. Você precisa dizer coisas que estão em você que em lugar nenhum você vai conseguir dizer, a não ser no teatro, a não ser sendo ator, a não ser, entendeu? Então tem que realmente ser muito importante para você. Porque se for só para ser famoso, se for só para fazer televisão e sucesso numa novela, é melhor você desistir, porque tem milhares de pessoas nesse lugar. Entendeu? Então se prepare. Já dizia Shakespeare. Isso está pronto. A gente teve uma grande questão que eu acho que vocês devem ter ouvido falar, que é a questão do registro de ator. Porque essa lei foi passível de uma revisão, ou alguém quis fazer essa revisão, justamente dizendo que a profissão de ator não gera riscos a terceiros. E eu acho que não, muito pelo contrário, essa profissão ela gera riscos imensos, não só riscos físicos, mas você está o tempo todo lidando com material humano, emocional, profundo. Você transforma vidas. Se você vê um espetáculo extraordinário, se você vê um filme muito inspirador, pode mudar a sua vida. Então a gente tem que reafirmar a nossa existência, a existência dos atores, a profunda necessidade de se ter reconhecido a nossa profissão.